6h13 no Amazonas. A gente começa esse bloco fazendo um alerta. Dados do Ministério da Saúde revelam que apenas um em cada cinco meninos com idades entre 11 e 14 anos já tomou as duas doses da vacina contra o HPV. Esse número baixo tem preocupado as autoridades. Se as meninas não procuram se vacinar contra o HPV, os meninos menos ainda. Entre os adolescentes, há aqueles que sequer ouviram falar sobre o assunto. Tu já ouviu falar da vacina HPV? Não. Tu já ouviu falar da vacina HPV? Não ouvi falar ainda. Sabe nem o que que é? Não sei o que que é. O HPV é mais conhecido por causar câncer de colo de útero, mas nos meninos ele também pode causar outras doenças nos órgãos genitais. E para eles, a vacina na rede pública passou a ser disponibilizada há 3 anos. Mas de lá para cá, a baixa procura tem preocupado. Ele pode causar câncer anal, pode causar câncer peniano. Ele tem também agravos que acometem o sexo masculino. Só que talvez por não ser tão divulgado, talvez se tenha esse desconhecimento e achar que só as meninas precisam se proteger e não ambos os sexos. Dados do Ministério da Saúde mostram que somente 21% dos adolescentes de 11 a 14 anos tomaram as duas doses da vacina contra o HPV. A imunização é necessária para garantir proteção total contra o vírus. Nós seguimos a média nacional. As meninas ficam quase em 50%, mas os meninos ele não alcança nem 30% realmente. É uma diminuição em relação ao número de meninas. A meta do Ministério da Saúde é alcançar uma cobertura de 80% em todo o país, quer seja para as meninas ou para os meninos. É isso mesmo. A campanha Outubro Rosa já encerrou, mas a gente também tem que se cuidar o ano inteiro, não é verdade? Muitas mulheres aqui no Amazonas que têm câncer de mama fazem a cirurgia de reconstrução mamária. Esse procedimento, realizado na Fundação Secom, já beneficiou 30 mulheres entre os meses de janeiro até agosto desse ano. Há 2 anos, ela foi diagnosticada com um tumor na mama esquerda. Retirou o seio, mas colocou uma prótese no lugar. E assim, eu digo para as pessoas, se examine, vá ao médico, não deixe para trás, porque é bom quando você é detectada antes do tempo, né? Porque depois já não tem mais cura. A autoestima de auxiliadora só aumentou depois da cirurgia de reconstrução mamária. Hoje eu me sinto 100%. Eu já era 100%, né? Mas hoje me sinto muito mais ainda. De janeiro a agosto deste ano, 30 cirurgias de reconstrução mamária foram realizadas na Fundação do Centro de Controle de Oncologia do Estado. A cirurgia pelo Sistema Único de Saúde é garantida por lei. A legislação determina que a reconstrução seja feita logo após a retirada da mama. Ou se a mulher não apresentar condições clínicas para realizar o procedimento, que ela seja acompanhada por um médico para fazer a cirurgia de reconstrução mamária assim que possível. Este cirurgião plástico explica que a reconstrução da mama é indicada em casos específicos. Que quando é possível você fazer a reconstrução mamária imediata à mastectomia, a paciente tem uma alta pontuação na sua qualidade de vida. O acompanhamento psicológico antes e depois da cirurgia também é oferecido pelo SUS. Um procedimento importante que ajuda no processo de aceitação de um novo momento na vida de uma mulher. Uma avaliação prévia para ver se a mulher está apta para essa cirurgia plástica. É uma cirurgia plástica, né? De reconstrução mamária. E o que se avalia principalmente é qual a expectativa dela em relação a isso. Principalmente em relação, por exemplo, à questão aerógena, à questão de como isso vai facilitar ou revigorar o relacionamento conjugal dela, por exemplo. Para algumas mulheres, a perda da mama é um momento de dor. Para outras, é a marca de uma luta muitas vezes vencida. A Justiça do Amazonas declarou inconstitucional a resolução da Assembleia Legislativa que autorizava aí o uso de cota parlamentar para despesas de assessores. A gente vai ao vivo com a Bárbara Mitoso, que traz as informações para a gente. Bom dia, Bárbara! Bom dia, Mariana. Bom dia para você que acompanha o 6 Horas Notícias. Isso mesmo, o julgamento foi ontem e o Pleno do Tribunal de Justiça do Amazonas declarou a inconstitucionalidade para 4 dispositivos da Assembleia Legislativa do Amazonas que autorizavam a utilização de cota de exercício parlamentar
para o custeio de despesas de assessores de deputados estaduais. De acordo com essa decisão, isso não pode mais acontecer. Inclusive, de acordo com os desembargadores da Corte de Justiça, eles simplesmente falaram que era utilizado de forma indevida por pessoas que não possuem o mandato eletivo. Agora sim, Mariana, isso, segundo a própria Justiça, cabe recurso, né? Volto com você. Agora, pelas suas informações, daqui a pouco a gente volta com a Bárbara também trazendo novas notícias aí ao vivo. E nessa época de fim de ano, muitos pais matriculam os filhos nas aulas de reforço escolar. É uma tentativa aí de recuperar o baixo rendimento que o aluno teve aí no primeiro semestre e evitar a temida recuperação. Aos 13 anos, Mirella reconhece que precisa de ajuda com as atividades da escola. A menina passou a estudar no colégio militar este ano e, com a rotina diferente e corrida, reprovou em uma disciplina. É bem mais puxada, tem bastante trabalho, bastante prova. Nesse período de adaptação, você chegou a reprovar em alguma matéria? Sim, matemática. Para ajudar na adaptação, a mãe de Mirella matriculou a menina no reforço escolar. Aqui, a adolescente tem acompanhamento de professores de diferentes matérias. E ela não é a única que tem medo de tirar nota vermelha. Eu tenho muito medo de reprovar. Tem medo de reprovar, Marcos? Tenho. O fim do ano letivo sempre gera preocupações, principalmente naqueles que não tiveram um bom rendimento escolar. E quando o ano letivo está finalizando, é hora de correr atrás do prejuízo. Ainda segundo o professor e proprietário de uma escola de reforço, neste período a demanda cresce. Este ano ele teve um aumento de 30 alunos. Os pais procuram ajuda para que os filhos não reprovem. Quando o aluno chega em dezembro para estudar conosco, ele já está na campanha SOS Recuperação. Então, ele precisa de ajuda para recuperar numa nota de matemática, numa nota de língua portuguesa. E as dicas para melhorar o desempenho escolar são muitas. Organizar uma rotina de estudos, separar as matérias de acordo com a dificuldade, fazer resumos e não podemos esquecer que dormir e comer bem também é importante para o desenvolvimento. O reforço escolar é uma boa alternativa até mesmo para aqueles que só precisam de um empurrãozinho na hora do estudo. Tem que estudar mesmo, viu? E olha, a Comissão de Educação aprovou a proposta que proíbe a prática de exames de seleção para admissão de alunos na educação infantil e também no primeiro ano do ensino fundamental. Quem conta pra gente é o repórter Luiz Rodrigues, na tela do 6 Horas. Exatamente. No texto aprovado, o critério base para a seleção nas creches públicas é o nível socioeconômico das famílias. Terão prioridade mães trabalhadoras, crianças com deficiência, sob medida protetivas e também o critério geográfico, que se estabelece pela proximidade da residência com a escola, além do fato de ter irmãos matriculados na mesma instituição educacional. O texto agora será analisado em caráter conclusivo pela Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania. Volto com você ao estúdio. Obrigada, Luiz, pelas suas informações. Você de casa vai conhecer agora como está a educação lá no município de Nova Olinda do Norte, no interior do estado do Amazonas. Quem traz as informações para a gente é o Jackson Salvaterra. Isabel tem apenas 10 anos. Apesar da pouca idade, já carrega uma grande responsabilidade. Ela comanda os alunos da Escola Militar Municipal de Nova Olinda do Norte. Quem tá no B, meu comando, quem tá no B, descansa. Honra, disciplina, educação. A gente só chegava e entrava na sala de aula. Hoje a gente tem uma coisa que a gente vai honrar, a bandeira. Nesse tempo mudou muito lá em casa. Aqui a educação militar é levada a sério. Na entrada, cada turma fica posicionada à espera do comando de Isabel. Hino Nacional, do Amazonas e do município. Os atrasados têm que esperar toda a formatura para poder entrar em sala de aula. Disciplina! Houve uma melhora significativa na disciplina, na aprendizagem dos alunos. Contamos também com o apoio dos pais, principalmente da nossa administração, que não mede esforços para que nós temos sempre acesso aos recursos para que nós possamos contribuir com a educação dos nossos alunos. Zelian é novolindense e foi estudar na capital. Hoje ele volta à cidade, mas desta vez para ministrar cursos no Instituto Federal, no curso técnico em agropecuária. Ele fala da satisfação em poder transmitir conhecimentos aos conterrâneos. A gente saiu de Nova Olinda,
para buscar conhecimento lá fora, e a gente está trazendo, a partir do IFAM, né, o Instituto Federal, a oportunidade, né, para as pessoas, para a sociedade de Nova Olinda, buscar conhecimento, buscar capacitação. Nova Olinda é um município pequeno e a maioria do que é consumido aqui vem da produção familiar. E esse curso veio a nos ensinar, nos capacitar a entender melhor essa produção familiar. O município conta com 5 escolas estaduais, uma escola de tempo integral, CETAM, campus da Universidade Estadual do Amazonas, o IFAM e a Pestalozzi, que apesar de ser filantrópica, trabalha com alunos especiais do município. Nova Olinda do Norte conta com mais de 9.500 alunos nas esferas municipal e estadual, além de cursos técnicos e superior. O Tribunal de Justiça do Estado já divulgou o resultado do concurso público da instituição. Esse foi um dos concursos mais esperados deste ano. Eu vou ao vivo agora com a Bárbara Mitoso, que traz as informações para a gente. Bom dia novamente, Bárbara. Olá novamente, Mariana. É isso mesmo, foi um concurso esperado por muitas pessoas, né? Foram quase 70 mil pessoas inscritas para 160 vagas oferecidas. E o resultado, ele está disponível no site www.sebraesp.org.br/concursos. Vou repetir o site, www.sebraesp.org.br/concursos. Agora sim, o resultado, o gabarito, na verdade, dessa prova objetiva, ele vai estar disponível apenas no dia 12 de novembro. E para quem não aceitar esse resultado provisório da prova objetiva, pode entrar com recurso nesse site mesmo. Mariana, volto com você. Obrigada, Bárbara, mais uma vez pela sua participação ao vivo. Ontem foi comemorado o Dia Nacional da Cultura. Uma extensa programação foi montada lá no Largo de São Sebastião, no centro da capital, com muita música. Teve também teatro e apresentações circenses. Vamos ver. A abertura da programação contou com a participação do governador em exercício, Carlos Almeida, que já anunciou a novidade do intercâmbio com artistas do estado. Nesse mês de novembro, tanto uma caravana que vai ser realizada já na Calha do Madeira, já nos dias 15 a 17, bem como também uma própria programação urbana aqui na capital vai fazer com que haja uma interação mais forte. Essa programação faz parte do plano realizado aqui pela Secretaria de Cultura, fazendo com que haja uma oxigenação e um trabalho mais efetivo integrando a comunidade, fazendo com que a economia criativa desenhada para a Secretaria de Cultura possa se tornar realidade. O Dia da Cultura foi comemorado em grande estilo. Artistas de todos os segmentos realizaram espetáculos dentro e fora do Teatro Amazonas. A interação com o público foi o auge da festa. Nós temos aqui hoje o lançamento do nosso balé jovem do Liceu de Arte e Ofício Cláudio Santoro. Nós teremos a expedição cultural, como o nosso governador bem disse, onde nós estaremos em Altazes, Nova Olinda e Borba com um pacote de ações culturais, potencializando a cultura desses municípios. Teremos o Festival de Cultura Urbana, onde nós teremos na Zona Leste, Zona Norte e a Zona Oeste, também levando cultura para essas comunidades, num diálogo mais próximo do cidadão, além de toda uma rotina de atividades. Quem passava pelo local ficou encantado. Foi realmente uma surpresa, não esperava, né? Vim aqui fazer um trabalho da faculdade, e aí me deparei com várias programações, pessoas fazendo apresentações de teatro, de dança, e eu achei que eu vou ficar até por aqui mais um pouquinho, né? O Dia Nacional da Cultura é celebrado desde 1970, quando foi instituída a Lei 5.579, em homenagem a Rui Barbosa, importante escritor, jornalista e diplomata brasileiro. Rui Barbosa também foi presidente da Academia Brasileira de Letras. Além do Largo, as apresentações também aconteceram no Centro Cultural Palácio da Justiça e na extensão da Rua José Clemente, todos no entorno do teatro, fechando assim a programação mais importante para os protagonistas da festa, os artistas. E ainda falando em cultura, hoje tem Tacacá na Bossa, lá no Largo São Sebastião, no Centro Histórico de Manaus. A nossa repórter Sheevna Nascimento está ao vivo, lá em frente ao Teatro Amazonas. Bota ela na tela. Oi, Shei, traz mais informações pra gente. Bom dia novamente. Olá, Mariana. Hoje tem Tacacá na Bossa, como você disse, e especial lançamento de um documentário sobre o Beiradão, uma época gloriosa aqui em Manaus. E eu tô com o Rafael Ângelo, que é o idealizador desse projeto, do documentário, que retrata, né, Rafael, essa questão do Beiradão, os artistas, como movimentou aqui a cidade de Manaus. Como foi idealizar esse projeto? Na verdade, ele surgiu como um desdobramento da minha pesquisa de mestrado,
até sobre o Beiradão, sobre os guitarristas do Beiradão. E a partir disso eu resolvi registrar esse em vídeo, né, em documentário, um pouco dessa história, né, porque é tanto artista, é tanta produção que teve na década de 80, que eu achei, a gente é muito relevante para nós como músicos também, né, na nossa produção e tudo mais, hoje em dia, né, então eu resolvi contar mais um pouco sobre essa história. E hoje aqui tem lançamento da Cacá na Bossa, você vai contar com esses artistas também? Pai, a gente vai montar uma banda super bacana com o seu Chico Caju, que gravou na década de 80. O Lico Magalhães, que é o filho do Magalhães da guitarra. A gente também tem a participação especial do Heliberto Barroncas, que é do Raízes Caboclas, que frequentou muito aí os Beiradões também, conhece muito. E depois a gente vai ter a Laide Negão. Olha aí, Mariano, uma boa programação para quem gosta dessa época, para quem viveu tudo isso, né, Rafael? Uma época muito gloriosa aqui em Manaus, do Beiradão. Então, para você, fica o convite a vir participar hoje do lançamento do documentário e ainda curtir uma boa música. Volto contigo, Mariana. Muito obrigada. Que coisa boa, Tacacá na Bossa, viu? Adoro. Já prestigiei muito por lá. Agora eu chamo os meus telespectadores. Quem é que está assistindo a gente? Quem é que acordou cedinho hoje aqui na capital e também no interior do Amazonas? Muita gente mandando já a foto mostrando que está ligadinho, que vai sair de casa muito bem informado. Vamos mostrar aí, produção, quem é que está comigo hoje? Ah, é o nosso menino, João, eu já sei o nome dele. Ele tá todo dia com a gente. Um beijo, João. Arthur Milício e a Ana Clara lá do Alvorado estão deitadinhos, mas já estão ligadinhos, né? Um beijo. Nonato do Japinha, seu Nonato também sempre tá com a gente. Obrigada pela audiência. Como é o nome dele? Jânio Oliveira, lá do Vila da Prata, também ligadinho hoje. Obrigada pela companhia. O Miguelzinho, olha, tá dodói, mas tá lá na compensa ligado com a gente. Um beijo, príncipe. A Adriele, que foto bonita, hein, Adriele? Gostei, lá no centro de Manaus também acompanhando. E a Nete de Petrópolis, também gostei da foto, viu, Nete? Muito obrigada aí pela companhia. Você pode continuar mandando suas fotos, tá aí na tela o nosso WhatsApp, 99327-6649, 99327-6649. É o número para você mostrar aí, para você mandar suas fotos pra gente, porque no decorrer do programa a gente vai mostrar quem é que tá ligadinho aqui no 6 Horas Notícias. E você vai ver a seguir, assaltante faz 6 pessoas de uma mesma família reféns lá na Zona Norte de Manaus. E olha, ele ainda disse que praticou o crime porque estava desempregado. Sobre este assunto, nós vamos falar aqui ao vivo no próximo bloco com o major da Polícia Militar, Erivan Oliveira. Agora são 6 horas e qual é o horário, produção? 6h30. A gente volta já.